processo de Obi vem dessa pesquisa que eu estou chamando de Afropop Mineiro. Obi é um trabalho de mulheridades, né? E junto comigo, né, nessa construção, com certeza, várias mulheres, a equipe toda desse projeto, assim, é majoritariamente feminina, preta, LGBTQIA+. Está começando Vozes da Vez, com Fabiane Pereira. Oferecimento Natura Musical. Nos encontramos na música. Maíra Baldaia no Vozes da Vez. Seja muito bem-vinda, Maíra. É uma alegria conversar com você. Eu sempre gosto de conversar com artistas que eu nunca conversei, porque eu acabo conhecendo melhor esse artista, eu acabo sabendo quais são as referências, as influências e tendo a certeza que a música brasileira se renova e que a gente está muito bem de música. Seja muito bem-vinda. Obrigada, para mim é um prazer estar aqui conversando com você. Já acompanho seu trabalho e é muito bom, né, poder ter essa oportunidade de divulgar o trabalho que a gente está lançando. Então, estou super feliz. Obrigada. Maíra, você é cantora, compositora, atriz e tamborzeira. Eu quero saber como é que a arte entrou na sua vida, quando é que a música virou profissão? Conta pra gente. Então, a arte entrou na minha vida muito antes de virar profissão. Com 4 anos, eu fiz minha primeira participação como cantora num disco de um compositor itabirano, que é minha terra natal, e fiz turnê com ele. Enfim, com 4 anos, aquele tuquinho assim no palco, a gente circulou bastante. E desde sempre, a arte esteve na minha vida de alguma forma, né? Quando eu era pequena, minha brincadeira preferida era compor. Eu ficava com um radinho de fita, aquele que gravava, e ficava ali cantando, e depois escutava, apresentava, montava peças de teatro, colocava minha família inteira para assistir. Isso desde sempre. Depois eu, com 12 anos, comecei a ter um grupo de teatro na minha cidade. Comecei na música por causa também do teatro, que eu percebi que realmente, eu poderia cantar. E depois eu sempre segui nesse paralelo, assim. Com 16 anos eu já estava trabalhando mesmo, vivendo de arte, mudando para Belo Horizonte para estudar cinema, estudar música em Barbacena, na Bituca. Então, sempre estive com esse paralelo, assim. E me formei também em teatro na Federal aqui de Minas. Então, a arte sempre foi um motor mesmo, um agente de transformação na minha vida e também o que eu acredito para poder levar para esse mundo umas sementinhas, né, para a gente melhorar o que a gente vê por aí na nossa sociedade. Você nasceu na terra de Drummond, Itabira. É uma cidade, Maíra, que promove a cultura? Como é que é a cena cultural de Itabira? Então, Itabira é uma cidade muito fértil, né, e que respira poesia, sobretudo por Drummond, mas por tantos outros poetas que a gente tem lá na cidade, artistas da música. É uma cidade, um solo fértil, assim. E Itabira me proporcionou também muitos cursos, muitas formações, projetos sociais que eu fiz parte. Foi isso que foi, sabe, dando a bagagem. Agora mesmo eu vou levar o meu show de lançamento para o Mimo Festival, que está tendo edição também em Itabira. Então é uma cidade, assim, que a cultura é um ponto forte, né? E eu sou sortuda de ter nascido lá e poder ter bebido de todas essas referências e influências. É muito bom ouvir você falar disso, porque realmente arte e esporte são agentes transformadores, né? Muda a cara da sociedade, a cara de um país, muda muito. Você é um dos nomes mais importantes do que a gente chama Afropop, novo Afropop, e que está despontando nessa cena. Você está lançando agora o seu terceiro disco, Obi, que é uma palavra em iorubá que significa fêmea. E aí eu vou aqui explicar para os nossos ouvintes que iorubá é a língua falada por um dos maiores grupos étnicos da África do Ocidente, porque o continente africano, né, é enorme, então a África Ocidental tem um grupo étnico muito grande que fala iorubá. Eu queria que você contasse um pouco para a gente, Maíra, como que rolou o processo de criação de Obi? Como é que nasceu esse seu terceiro disco? Então, Obi vem de uma gestação longa, são 3 anos pesquisando, mergulhando nessas composições e trabalhando, né? Eu tive arranjos base
de duas parceironas minhas, que é Débora Costa e Verônica Zanella, grandes instrumentistas, e a gente se reuniu há muito tempo, mergulhamos nisso, escrevemos, né, através do edital Natura Musical, que é uma grife, então é uma honra mesmo poder lançar pelo Natura, ter esse selo, né? A gente fica muito feliz. E o processo de Obi vem dessa pesquisa que eu estou chamando de Afropop Mineiro, que eu estou juntando com, né, o novo Afropop, essa cena que a gente vê pulsando, mas que a gente traz ali também uma bagagem muito mineira, do Congado Mineiro, das religiões de matriz africana, sobretudo, né, Angola, Bantu, que é onde eu faço parte. Isso tudo está ali no Obi, assim, a gente tem dois lados, dois eixos conceituais. Adorei isso. Eu adorei. O lado A e o lado B. Explica pra gente. Lado A, Amor e Pele, canções mais sensuais, mais dançantes, mais mesmo de arrepiar a pele, né? Mais contemporâneas, né? Mais contemporâneas também. E trazendo também, né, a enunciação de uma mulher preta que ama, né? Falar de amor é revolucionário, né? A gente vê tantas mulheres pretas ainda falando tanto de dor, né? Então falar de amor realmente revoluciona a quem ouve e a quem fala. Exatamente, né? Ressignificar isso e mostrar, né, a que viemos e quem somos e que também amamos. Estamos aí também na luta, né? A gente sabe que a gente ainda tem muito para caminhar, mas a gente fala de amor, a gente sente, a gente chora, né? Humanas, reais, né? Maíra, você estava falando aqui do seu trabalho, abriu muitas abas na minha cabeça. Queria tentar centralizar. Primeiro que a gente está num momento muito bom para o Afropop. Nós temos uma ministra que é uma das precursoras do Afropop brasileiro, Margareth Menezes. E queria falar também sobre as mulheres serem, de alguma forma, matéria-prima de Obi. A gente tem aí a participação da Marisol Moabá, mas a gente também tem outras mulheres envolvidas. Eu queria que você falasse um pouco sobre isso, sobre a participação das mulheres dentro do seu trabalho. Sim, então, Obi, né, não só pelo nome, né, que a gente tem aí, Obi, que é palavra do Iorubá, fêmea ou mulher, e é também nome de uma semente, uma noz muito importante, que é a voz ventre dos orixás no candomblé. Então, esse feminino, né, ele tá em Obi. Obi é um trabalho de mulheridades, né? E junto comigo, né, nessa construção, com certeza, várias mulheres. A equipe toda desse projeto, assim, é majoritariamente feminina, preta, LGBTQIA+. E a gente tem aí uma construção também que vai para o álbum visual, né? Então a gente tem, eu contei com a direção, né, de Túlio Cipó, Tainá Evaristo, junto comigo, para a gente entregar aí os clipes, os visuais, com direção de arte da Crioula. E além disso, a gente teve aí arranjos base de Verônica Zanella e Débora Costa, né? Então, assim, uma banda toda formada por mulheres, que tem também a Glau Nader, a Débora Coimbra e a Tasca Ferraz. Então, isso está pulsando no Obi, não só ali como conceito, mas energeticamente, como matéria, Claro, claro. né? Completamente, assim, as mulheres, inclusive, eu dedico esse álbum, né, para todas as mulheres que me inspiraram. Me fizeram aprender pelo amor, ou pela dor, ou pela fé, né? O que é ser mulher nos dias de hoje, né? Estar viva, estar livre. Então, é isso, Obi é mulher. Eu adorei que você usou a palavra mulheridades. Bonito isso. É, porque é diverso, né? A gente Sim. traz aí vários recortes, né? Mulher não é uma coisa única, né? Sobretudo quando a gente vai pensar então em feminismos, feminismos negros, que também não é único, né? São Claro. vários, então é isso. Quero falar de uma participação especial, tem duas no disco, mas eu queria falar do Mineirinho Djonga, que é esse artista gigante, esse artista que pauta a imprensa, pauta outros artistas, pauta a periferia, pauta uma cena. Como é que foi a sua aproximação com o Djonga? Como é que é a relação de vocês? Então, eu conheci o Djonga num show meu, que ele foi assistir em 2018, gravação do meu DVD, que teve várias participações também super especiais, a Lued, a Ellen Oléria. Obi é o seu terceiro disco, né? O segundo foi o Mais, que é esse, né, que também saiu em formato de DVD.
E o Djonga foi assistir, né? E aí a gente começou mesmo a trocar, né? E ver várias afinidades, né? No que a gente pensa enquanto artista, quanto agregadores dessa cena. O Djonga, né? Tanto que ele tem até a quadrilha aqui, ele vem com isso, ele tem esse aquilombamento, né? Ele Total. subiu, ele virou e ele tá levando outras pessoas. E ele participa do meu álbum de forma muito generosa. Entrou mesmo com tudo, gravamos um clipe lindo, parceria nossa. Então, assim, é uma alegria. Ele é um irmão que fomenta a cena e que é, né, incrível no que ele faz, assim, na palavra, na caneta. Tenho muita admiração. Para encerrar, Maíra, eu queria saber quais são os desafios para você circular com esse trabalho. Você disse que montou um show que está muito bonito, um show que está equilibrando tudo isso que você quer passar de mensagem e um show também que equilibra esse lado comercial, mas a gente sabe que circular no Brasil é muito complicado, ainda mais quando você não está no eixo Rio e São Paulo. Como é que você pretende, burlar, digamos assim, esse desafio e conseguir circular? Então, esse é o grande desafio, né, dos artistas independentes e a gente, ainda mais artistas como eu que ainda estão, né, nessa caminhada. É, eu ainda não estou no mainstream, então assim é um outro passo. Mas a gente está trabalhando muito para tentar entrar mesmo nesse circuito, né, que é esse nosso desejo, circuito de festivais. Então assim, o mimo abrindo as portas agora para o show de lançamento já é também um pontapé, estamos tentando fechar também São Paulo, Rio, e a partir daí ir circulando, né, com esse trabalho. A gente sabe dos desafios, o mercado musical, o ecossistema, que está também, inclusive, se reerguendo pós-pandemia, né? Claro, Estamos sim. voltando e entendendo tudo isso, mas é no palco que eu me encontro nessa troca com o público, então a gente está trabalhando assim com muito afinco para levar o BI para todos os cantos desse Brasil, né? E também, claro, aqui em Minas, a gente tem esse desejo de circular cada vez mais. Uma estratégia também, né? Não sei se posso dizer estratégia, mas faz parte, né, desse trabalho de construção de público que a gente está desenvolvendo agora com foco nacional, é que o álbum ele sai pelo Natura Musical em parceria com o selo que é de São Paulo, que é o Alá Comunicação e Cultura, e que também faz Sim. assessoria para a gente. Jorginho Veloso. Isso, Jorginho. Então, isso também é algo interessante, porque a gente fica, né, com um QG SP e um QG MG. Isso também vai ajudando que a gente chegue em outros ouvidos, em outras pessoas, em outras portas. E é isso. Você está muito bem amparada. Jorginho Veloso é excelente, Natura Musical é, como você mesma disse, uma baita grife. E eu espero muito que a Nova Brasil FM abra espaço, abra as portas para que o seu trabalho circule em todas as rádios, porque rádio faz muito parte do ecossistema da música e a gente precisa cada vez mais ocupar esse lugar. Axé, espero que a gente tenha assim esse encontro e agradeço a oportunidade. Adorei esse papo. Obrigada.